Tudo tranquilo? Mais um dia aqui na Ciclo Auto Soluções Automotivas. Vamos lá? Mais um dia de trabalho? Bom, estamos aqui com o Corolla 2010, 2009 e 10, aqui de um grande parceiro nosso, dando atenção para o nosso canal, acreditando no nosso trabalho também. Fico feliz, obrigado, João, tá? E vamos lá, vamos para o trabalho? Bom, aqui, gente, é o seguinte, o carro com problema de batendo, na parte de suspensão. Verificamos aqui as bieletas, com folga, e tá rasgado, gente. Vamos fazer a substituição dessa bieleta. E o pivô também, que não tá legal, tá com vazamento. Vou pegar ele aqui, pra gente ter uma olhada aqui melhor. Então tá aí. Tá com vazamento, tá com folga, tá estourado também. É isso aí, gente. Então mais um dia de trabalho aqui na Ciclo Auto Soluções Automotivas. Para quem gostou desse like aí, dá um like para nós e a gente vai filmando aí de acordo com o andamento do trabalho. Tá joia? Amigo, então aí, gente, pivô montado, pivô, bieleta, o par, A gente sempre toca o par, gente, nunca é um lado. Lembrando que os dois lados trabalham simultâneos, Então a gente tem que trocar sempre o par. Então é isso aí. Mais um trabalho concluído, vamos fazer o aperto final, colocar as rodas e mandar para o alinhamento.